Fé em Deus, minha família. Boa pra nós, mais um videozão no ar aí. Rapaziada, hoje eu vou dar uma dica top pra vocês aí que, assim como eu, gosta de fazer as coisas em casa. Essa dica aqui serve pra você usar tanto em casa como no seu carro, né? Que é o nosso caso aqui, que instala bastante acessório. Mas antes de tudo, se inscreve no canal, deixa aquele like pra nós. Tamo junto. Rapaziada, a dica que eu vou dar hoje pra vocês aí é como aposentar a fita isolante, rapaziada. Tem um produtinho que a gente usa para isolar fio que é muito mais prático e muito melhor do que a fita isolante, beleza? Vamos mostrar para vocês aí o passo a passo. Então, rapaziada, ó, o produto que a gente vai usar esse aqui, ó, são espaguetes termorretráteis. Eu comprei aqui, rapaziada, ó, na Shopee, paguei baratinho nesse pacote, ó. Vocês podem ver aí, ó, é um pacote, rapaziada, que vem bastante unidades, tá vendo, ó? Tem desde o mais fininho, ó, porque assim tem várias bitolas de fio, certo? Então, ó, ele tem desde o mais fino até os mais grossos, ó. Então você consegue isolar várias bitolas de fio, ó, tá vendo? Aí aqui, ó, tem até os mais grossos, ó, pra som, pra qualquer tipo. Olha a bitola desse aqui, é bem maior, ó. Tem dessa aqui, ó, tá vendo? Ó, a bitola desse aqui, ó, é bem grande, rapaziada. E aí aqui ele mostra as medidas que vem no pacote para vocês, ó. Mostra as cores, né? Vem cinco cores, ó. Amarelo, azul, preto, verde, vermelho. E aí em cada pacotinho desse vem 328 peças, ó. Eu comprei dois, então mais de 600, quase 700 unidades, né? Quase 700 unidades aí para vocês usar fio. E eu paguei bem barato. Olha aí, rapaziada, eu vou fazer uma emenda assim aqui que a gente costuma fazer em casa mesmo quando vai emendar qualquer tipo de fio. Geralmente, o que que a gente faz? A gente pega, né, une os dois fios aqui, ó, e faz essa emenda aqui, ó. Certo? Você vai unir os dois fios, né? Vai ficar assim, aí você dobra e coloca a fita isolante. Eu vou usar essa aqui que já tá velha, tá? Ó, você vai colocar aqui a fita isolante, né? Vai isolar o condutor, né? Tirar o excesso. Só que aqui, rapaziada, ó, repara, ó como é que ele fica, ó. Ele não fica uniforme igual o fio, tá vendo? Ó, não fica uma coisa legal. Sem falar que esse tipo de emenda aqui não é recomendada, tal, porque, ó, ela solta com facilidade, beleza, rapaziada? Então, o que que a gente tem que fazer aqui? Vou mostrar para vocês aí como fazer a emenda certa usando o espaguete. Então, o que que você vai fazer, ó? Você vai vir aqui em um dos pacotes, vai pegar a bitola mais ou menos igual a do fio aqui, ó, tá vendo? Ela tem uma bitola, certo? Você vai ver aqui, ó. E antes de emendar, rapaziada, você tem que passar ela no fio, beleza? Ó. Colocou aqui, ó. Passou aqui, beleza. Aí o que que você vai fazer? Você vai pegar aqui, ó. Vai deixar o fio bem aberto, ó. Beleza? Tô usando o mesmo fio que eu usei pra fazer com a fita isolante, ó. Você vai pegar aqui, ó. Vai deixar ele bem aberto assim, ó. Os dois lados, tá? Se você quiser emendar, no caso, tá? E aí, rapaziada, o que que você vai fazer aqui, ó? Você vai pegar e vai desse monte de condutor aqui, você vai separar dois aqui, ó. Você vai separar dois aqui, ó. Dois você vai puxar pro lado, beleza? Dois você vai puxar pro lado aqui, ó. Dos dois lados, beleza? Desse lado e desse aqui. Você vai pegar dois e vai puxar pro lado aqui, ó. Puxou dois pro lado, o que que você vai fazer? Você vai pegar esses dois condutores aqui, ó, e vai enrolar ele aqui, ó. Enrolar ele assim, ó, tá vendo? Bem na base aqui, ó. Onde vai ser a emenda, ó, dos dois lados, ó. Aí você vai pegar o restante do que sobrou aqui, ó, e vai separar em três punhados, né? Então, você vai separar três, um aqui, ó, um, dois, três, tá vendo? Três, assim, ó. Geralmente tenta usar a mesma quantidade de condutor, tá? Ó. Você vai fazer isso também dos dois lados. Separou os três aqui, rapaziada, ó, o que que você vai fazer? Você vai pegar, ó, e vai unir os dois, ó. Os dois lados, tá vendo? Você vai pegar aqui, ó, e vai unir ele assim, ó. Uniu ele, você vai deixar ele aqui, ó, como se ele tivesse tracionado, vai ficar um X, né? E aí você vai pegar cada chumaço desse aqui, ó, e vai ir isolando, tá vendo? Sempre na mesma direção, beleza? Então, se eu comecei assim, todos eu vou fazer assim, tá? Então, ó, você vai vir aqui, ó, e vai isolar assim, ó. Fez com o primeiro, aí você vem com o outro. Tá bom? Com todos, ó. Olha a diferença, rapaziada. Olha a diferença agora, ó. Ele ficou, a emenda ficou da mesma grossura do fio, tá vendo?
E aí, o que, que você vai fazer? O espaguete já tá aqui, ó, no circuito, certo? Você só vai empurrar ele aqui, ó. Colocar ele, tá vendo? Ó, vou colocar ele aqui, ó. Ó. Colocou ele aqui, ó. Olha aqui agora. Fala a verdade, olha essa emenda, rapaziada. Não fica muito melhor do que você utilizar uma fita isolante, mas calma que não acabou. Feito isso, aí você vai esquentar ele. Pode ser com um isqueiro, tá? O isqueiro não é o mais recomendado porque pode, dependendo do lugar, né, pode ser perigoso. Mas se você vir com um secador de cabelo ou um soprador térmico, serve também. Isso, ó, você vai esquentar aqui, ó. Olha como ele vai retraindo. Olha como ele retrai, rapaziada, ó. Olha a bitola aqui do fio, ó. Ficou exatamente tudo igualzinho, ó. E aqui você pode puxar, ó. Tô fazendo força e ele não sai, tá? Por quê? Além de estar com o espaguete termo-retrátil, a emenda também foi feita certinha, beleza? Espaguetes aqui, ó. Eu comprei na Shopee, ó. Veio mais de 700 unidades com preço bem acessível. Vou deixar o link pra vocês aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado dessa dica aí. Utiliza no carro de vocês, vocês vão ver que vai ficar muito mais profissional qualquer tipo de emenda, beleza? Serve pra som, serve também pra instalação elétrica aí na sua casa. Espero que vocês tenham gostado da dica aí. Mas antes de tudo, se inscreve no canal, deixa aquele like pra nós. Segue a gente no Instagram também, rapaziada. No TikTok eu posto esse vídeo aqui ele em um minuto, ou seja, ele é bem mais rápido, tá? Se você quiser seguir a gente lá também. Se você tem uma sugestão de vídeo também, deixa aí no comentário que a gente faz, beleza? Tamo junto.